Fala, galerinha do YouTube, Flash Pound na área. Hoje vos trago For Honor. Na realidade, um jogo já muito conhecido por mim. Eu já tenho uma conta com nível bastante alto na PS4, porém agora, como eu tô migrando pro PC novamente, retornando pro PC seria a palavra correta, eu vou trazer esse benchmark para vocês para que a gente consiga ter uma ideia mais ou menos de como a placa consegue desempenhar em 4K. Não digo que no Ultra, porque no Ultra dá muito lag. Eu mais ou menos fiz antes um teste em que dava entre 34 a 36 frames, não fica algo muito agradável. Porém, eu trago hoje uma opção que já vem própria com a placa. Quem tem o Shadowplay sabe que tem a opção de conseguir utilizar o jogo. Então eu usei essa opção de utilização. A gente vai ver agora diretamente no game como é que fica. Aqui a gente já tem mais ou menos uma ideia da configuração que está usando, né? Está escrito ali da NVIDIA GeForce GTX 1080 Ti. As primeiras configurações, o monitor que está utilizando, a resolução, a refresh rate em 60 Hz, normal. O vertical sign que off, com certeza. A resolução já deixa já no aspect rate da resolução normal. E o fields of view, que seria o campo de visão dele, eu coloquei no máximo. Fica com uma visualização um pouco mais agradável, né? Aqui também, na questão dos gráficos um pouco mais avançados, eu coloquei Quality Presence Custom, que na realidade é a placa que definiu, né, o Shadowplay que definiu para mim. E essas aqui são as opções, eu não vou ler uma por uma, não tem necessidade, para que vocês possam, se quiserem, fazer no GTX 1080 Ti de vocês, saberem como é que vem setado. Né? Bom, vamos lá, vamos ver aqui nesse duelo como é que a placa se desempenha. Vamos ver se realmente as configurações de Shadowplay valem a pena. Perfeito. Boa! Boa! Nossa! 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 Não! Boa! Não, não! Não! Boa! Nossa, ele errou o parry! Perfeito! Essa foi questão de sorte. Ah, ele quitou. Essa foi perfeita. Gente, eu vou trocar aqui. Eu vou pedir um outro oponente. Agora vai vir um bot, né? Parece até que aquele outro sabia que estava sendo gravado, né? Tanto que ele tomou aquela execução rage e gritou. Vamos se concentrar aqui que a gente tem na nossa frente uma Valkyria. Boa! Não! Tchau, aqui. Perfeito, 70 frames por segundo. A máquina tá reagindo. A placa tá reagindo bem. Vamos lá, vamos ver. Boa, era isso, exatamente isso que eu queria. Não! Só dá um ataque sem estamina. Parece que ele tá jogando no modo passivo. Nossa! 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 Let it fly com isso, bicho! Let it fly!
Na realidade, estava querendo fintar ali, porém acabou que o golpe partiu perfeito. Let it fly. Vamos lá. Vamos para esse terceiro round aqui, vamos ver o que essa Valkyria pode fazer. Nossa! Tchau, Valkyria! Tchau! Nossa, foi péssimo essa pra Valkyria! Vamos lá, vamos ver como é que a placa vai responder aqui nesse mapa de domínio. Vamos lá. As tremidas desceram um pouco, 58, 60. Perfeito. Vamos lá pra cima. Vou subir um deles. Corre não, filha. Não corre não. Não corre não. Dancinha pra eles. Agora você vê se ele tá se achando forte, né? Vai. Tchau. Boa. Pouca vida mesmo. Porém, eu tô vendo que nesse mapa ele tá baixando bastante. 59, 60, 59, 60, mesmo com as configurações do Shadow Play. Vamos lá, vamos ver nessa aqui. Acho que tem alguém querendo vir aqui na. Corre não, não corre não, filha. Tchau, tchau. Nossa, muito nubinho, coitado. Quase que ele caiu. Boa! Tchau, filho. Você vai receber execução. Tchau. Perfeito. Tchau. Não corre não, filho. Não corre não.
Não vai dar pra mim agora aqui não. Tchau, seu lixo. Deixa ele pra cedo. Aqui já tá perfeito. A gente dá pra ver que o desempenho dela tá sendo um pouco abaixo do esperado, né? Tá entre 55 e 60. Normal, né? Normal que no modo dominação, no modo multiplayer, um pouco mais. Com um pouco mais de plays, ela dê esse tipo de desempenho. Né? Tchau. Tchau. Uou! Top! Bom, galerinha, foi isso. A gente já viu ali que mais ou menos ficou entre 55 e 60. Se a gente consegue ter uma ideia um pouco mais clara de como ela funciona com os modos do Shadowplay já pré-definidos nesse multiplayer. Espero que vocês tenham gostado. A gente se vê no próximo vídeo.